A gente não acabou com o Unicron? O Sideways foi eliminado. Unicron só está em um estado de dormência. Dá pra falar na minha língua? E olha! Tem um buraco se abrindo na armadura do Unicron. É legal, vamos nessa. Vocês acham que isso pode ser um sinal de que o Optimus está bem? Atenção, homens! Hora de passar para o modo furtivo! Entendido, Hotshot. Vamos nos preparar para o segundo ataque. Tidalway! Essa luta não pode terminar assim, Prime. Lutamos durante eras, isto é um anticlímax. Eu exijo uma satisfação. Eu queria muito poder lhe dar uma. Levanta! Para eu poder destruí-lo! Jamais vai me destruir! Ah, sim. Agora está melhor, Prime. Olha, é o Optimus! Ele está com o Galvatron! Querem parar de papo? Temos que destruir o Unicron antes que ele volte à vida! Destruir o Unicron? Por que vocês não esquecem o Unicron? O poder dele será meu! Espere, Prime! Ainda não acabamos a nossa briguinha! Hotshot! Eu cuido do Galvatron! Lidere os Autobots e ataque o Unicron com tudo que vocês têm! Tudo bem, sem problema. Hotshot! Unicron está voltando para Cybertron! É isso aí, gente! Atacar! A matriz do Optimus. Tem razão, mas por que ele atiraria para lutar? Isso é muito estranho. Mas tem que ter uma razão. Vai ver que ele sabe de alguma coisa que não nos contou. Esse é o velho Optimus que eu conheci. Mas a batalha acabou. Eu não pude com você. Você me derrotou de modo limpo. Não, Galvatron. Eu acho que resultou num empate. Você tem que admitir que nós fomos ao fundo. E através da nossa carreira nós nos igualamos. Sabe, eu gostei de cada nanosegundo, Optimus. Desculpe, mas eu jamais poderia admitir gostar da batalha. Porém, ela foi o mal necessário para obter a paz. Infelizmente, talvez eu jamais veja esse dia. Eu só quero que quem sobreviver a nós remova o mal do universo. Pelo menos, estava certo em uma coisa, Prime, que você não vai sobreviver ao dia de hoje. E isso quer dizer que eu serei o Comandante Supremo. Bom voyage, Optimus! Segure-se, Galvatron! Por que está fazendo isso? Deixa pra lá, já temos com o que nos preocupar! Me solta e o Unicron será destruído! Eu não posso fazer isso! Se você me soltar, a guerra entre nós terminará! O Unicron vai deixar de existir porque não haverá mal bastante no universo para ele se alimentar! Vamos, Optimus! O tempo está correndo! Rápido! Eu disse, me solta!
Deus Optimus Prime, a vitória é sua. Agora vai e cuide dos seus homens, eles precisam de você. Ah!